Bola pra fora. Bola pra fora. Calma. Pra pra cá, ó. Sai daí, Vitor. Bota aí, bota aí, bota aí, bota aí. Agora é só tampar agora. Agora é só tampar ali. Cadê o pano molhado? Tem não, pô. Apenas com um dedo você apaga o fogo. Pega a visão.